Salve, acelerados! Dubai é aqui no Aras Tuiuti. Se você é um petrol shake exilado aqui no interior paulista em busca de um SUV que te dê status, cor branca e custe mais ou menos 400 a 450 mil reais, temos aqui três ótimas opções. A minha é o Porsche Macan GTS. Eu gosto porque a minha, agora sim, é fácil de falar. Mercedes-Benz GLC. A Mercedes acabou com aquela sopa de letrinhas maluca que você não sabia se era SUV, se era sedã, se era carrinho de mão, o que, que era aquele negócio que lá. Que então é agora tá padronizado. Este aqui, meu caro Bola, é simplesmente um Classe C com teto mais alto e mais espaço. É o SUV do Classe C, Mercedão GLC. Te agrada mais do que esse Range Rover? A minha escolha aqui do meu glorioso Range Rover Sport foi baseada aqui no último comparativo que fizemos aqui, eu participei, e foi muito criticado pela minha direção. Então, de maneira que eu não quis contestar esses rapazes, eu optei por algo um pouco diferente. Eu tenho aqui um 3.0 V6, tal qual vocês, mas o meu é turbo diesel, então eu ficarei pra trás, mas vou estar no luxo, vai estar legal. E vai ter a desculpa, né, de estar no diesel, apesar do torcão aí, vai tomar um pauzinho na pista assim. Agora você chegou aqui, eu olhei, Velar é você? A frente do Range Rover Sport e também o interior tá com cara de Velar. Sim, exatamente. Na real, quando essa geração do Range Rover Sport foi lançada em 2013, ela foi muito inspirada no Evoque, que era o, na época era o Range Rover mais recente. Agora, nessa reestilização que teve, ela foi inspirada exatamente pelo Velar, muito no interior e do lado de fora também. Bora acelerar os três V6 turbo, só que um diesel, dois a gasolina, diesel do Bolinha, certo? É nóis. Conhece um hino de Dubai, não? Por favor. Alcione? Por favor. Ô, coisinha tão bonitinha do Dubai. Bora aí. Alguém riu? Não? Não? Ninguém? Tá bom. Você tá, sabe o que você tá? Igual o Munhoz, você não consegue não fazer a piada ruim. Olha, passando um pouco de acelerar bastidores, recentemente nós estivemos aqui com esse Macan GTS para outra gravação e eu fiquei alguns dias com ele em São Paulo e eu saí um pouco deprimido, porque eu pensei, nossa, este é o carro mais ideal para um acelerado convivendo dia a dia em São Paulo. Ele freia como tem que frear, acelera como tem que acelerar, faz curva como tem que fazer curva, carrega a gente, a suspensão aguenta pancada, enfim, eu não consegui achar um defeito no Macan GTS, fora o fato dele custar 450 mil reais e eu nunca poder ter a chance de comprar um, a não ser que a gente chegue em 10 milhões de inscritos. Ajudem nós aí. Alô, vocês, 9 milhões, sentem alguma coisa? Por favor, vamos ajudar o pobre menino Cássio que está com um problema grave sem dinheiro para comprar o seu Macan. GTS, agora, hein? Não qualquer um. GTS. Você falou o seu é um GTS, eu não disse ali no começo? Eu estou a bordo de um GLC, mas não é qualquer GLC, é um GLC 43 AMG. Digamos que é o AMG de entrada, porque vocês conhecem a AMG, a divisão esportiva da Mercedes, que tem aquela lógica One Man, One Engine. Cada motor ali é feito especificamente por um engenheiro, cheio de guerigueres, e é caríssimo, né? Porém, nos 43 você tem essa diferença, né? Não é One Man, One Engine, e obviamente são motores menores. Aqui a gente tá falando de um V6 contra os AMG geralmente são V8, mas olha, não deixa de ser um carro muito legal. É several men, one engine, então? Uma galera, um motor. Vários brothers, sai um motor. Já o meu aqui, o nosso glorioso Range Rover Sport SE V6 Turbo Diesel. E, bom, tem uma sigla imensa por trás dele, mas a grande novidade aqui no interior é que ele trouxe a mesma telinha aqui de multimídia que controla ar-condicionado e blá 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 do Velar. E com isso, mais o painel de instrumento, mais a central multimídia, somam mais de 30 polegadas de tela no interior desse carro. Eu me lembro que uma vez, quando eu era pequeno, mamãe comprou uma TV de tela plana de 29 polegadas, eu já achei incrível. Hoje em dia você tem 30 num carro. Dá pra ver a Copa dentro do seu Range Rover aí, não, então. Dá pra ver três jogos ao mesmo tempo. Agora, falando em tela, a Mercedes tem essa daqui que é não retrátil, mas eu vou te falar uma coisa. Eu me cafundo todo aqui quando eu sento no Mercedes pra mexer em tudo rapidinho. Ele tem comandos muito peculiares, esse joystick aqui no meio, o câmbio na coluna, é um pouco diferente do convencional. Pois é, e muito me surpreende, pois a Mercedes é uma marca que é conhecida pelos seus clientes de idade, digamos, avançada, e os comandos são muito confusos, então o pessoal deve ficar um bocado atrapalhado. Bora acelerar? Olha, o meu aqui, Cássio, você ficou travado aí pelo Bola, mas, rapaz, anda muito.
E no 0 a 100, pelos números da Mercedes, ele é até mais rápido que o Macan. São 4,9 segundos contra 5,2 aí no Porschão. É verdade. É interessante que em todos os números, né, em potência, em torque, em aceleração, todos os números no papel, o GLC 43 AMG é superior ao Macan GTS. Mas, amigo, a gente sabe que Porsche é Porsche, Porsche é mais que números, e ó... Na dinâmica ele vem que vem, né? Primeiro assim, certamente nunca tive tanta diversão acelerando um SUV em pista como estou tendo agora. Eu vou ficar pra Espera trás. Espera a bolinha aqui, vai. Eu fico atrás com um sorriso na cara, porque avaliar um Range Rover por sua ficha técnica ou ficha de equipamentos é tão injusto quanto avaliar os Beatles pela qualidade do Ringo como um baterista. Pra estar dentro de um Range Rover, velho, você tem que entender isso aqui. É fantástico o luxo desse carro. Essa telinha aqui, que não é retrátil, ela inclusive tem um joguinho assim que você vai mexendo automaticamente, é uma coisa de louco. Parece que você tá num carro do Black Mirror isso aqui. Mas ô bola, dá um acelerão agora na nossa frente, na reta, porque bem ou mal, você tem 70 quilos de torque aí. Eu acho que o primeiro pulo até que vai. Mas eu tenho 2 toneladas, né? É, os dois menores aqui na casa de 1.800 quilos. Eu tô de pé embaixo aqui. É, na saidinha você vai, mas depois a gente vai embora. O seu 0 a 20 não é muito diferente, mas depois a brincadeira muda. O dieselzão não cresce. Não, não cresce. Mas aqui, certamente, o consumo é melhor, apesar das 2 toneladas. É, eu tenho vários modos de condução. Você pode colocar no individual, que você regula a suspensão, motor e tudo mais. E nos modos já pré-definidos, eu tenho Sport Mais, Sport, Comfort e Eco, que eu não vou usar nem a pau. Tô voltando aqui pro Sport Mais pra brincar. Legal. É, eu tô no Sport Plus aqui, que é bem fácil de achar. E mesmo você colocando aqui, escolhendo o modo, ainda assim você tem a opção de alterar cada parâmetro individualmente aqui. Até o ronco, você pode deixar o carro molinho aí no modo Comfort, mas colocar o roncão no modo Sport para impressionar as pessoas nas ruas de São Paulo. Para você ter noção, quanto o meu carro só tem o Sport no nome, ele não tem nenhum modo Sport, só no câmbio. Ele tem o modo Eco, tem uns 37 modos de off-road aqui para você subir até a casa. É, não é um carro para fazer essa brincadeira que a gente tá fazendo aqui. O seu Range Rover, dá para ver que ele aderna demais. E o Porschão vai como um esportivo, cara. Exato, até, Gerson, te cortando um pouco, mas era o momento ali. Essa curva aqui do Aras Tuiuti, que a gente não deu nome às curvas aqui, a gente precisa dar, ela é um grande teste de acerto dinâmico de chassi, porque ela é uma curva de raio decrescente e cambagem negativa. Então, é ali que põe aí a imagem do Lifan X80, alguns SUVs mais molinhos dão a sensação de que vão capotar ali. E esses aqui vão com bastante firmeza. Nossa, cara, mas esse carro aqui é um grande espetáculo como engenharia, e um carro de 2 toneladas e 70 quilos de torque consegue fazer. É realmente incrível, velho. Que máquina. É, a gente fala que você vai ficar pra trás, né, bola? Não é porque esse carro é lento, é porque os dois que a gente tá são realmente muito rápidos. Sim. Se você imaginar, imagina 25 anos atrás um SUV diesel fazer 0 a 100 na casa de 7 segundos e meio. É um absurdo, gente. 2 toneladas e 200. É, e meu Mercedão acabou de frear sozinho aqui, porque ele já detectou que eu tava chegando muito perto do Porsche. Ele tem esses sistemas ativos aqui, como os 3 carros têm, né? Sim. Fazendo um pouco de copa e cozinha dos acelerados, né? A gente, ó, essa curva aqui como testa muito o equilíbrio do chassi. Até o Macan aqui sai bastante de frente. Mas tem muita gente, né, que reclama às vezes na internet. Nossa, mas vocês não são imparciais? Vocês não falam que tal carro tem defeito? Mas olha, alguns carros, como eu tava falando, um Macan GTS pro dia a dia, na nossa realidade brasileira, o único defeito que ele tem são 2, na verdade. É o preço e o fato de eu não poder ter 1. Exatamente. Inclusive, o Range Rover é, pessoalmente, um dos meus carros favoritos. E eu, já que eu tô com uma camisa do The Who, falei de Beatles, eu vou continuar a minha ideia musical aqui. Vou citar a Janis Joplin, parafraseá-la e falar: "Oh Lord, won't you buy me a Range Rover?" Porque isso aqui é um espetáculo. Olha, GC usando a pista toda! É, pra desgarrar do Porschão tem que acelerar bruto, cara, porque esse carro aí, você tá, anda demais, e o meu Mercedão, os controles entram bastante, né? Não sei se o seu aí entra. Eu ganho de você aqui, ô Jackson, se a gente fosse fazer um tempo de volta, eu consigo dar o pé antes na saída de curva. Exato, eu tenho que ficar cozinhando e o carro vai me matando aqui. Mas eu acho que em linha reta na drag race vai ser bem parelho. Bem parelho. Bom, eu percebi que vocês perderam a paciência de me esperar e foram embora, né? Então vamos começar um triangular de drag races. Bora, tá muito gostosa essa brincadeira aqui. Começando com a Range, né? Porque se a gente... A final antecipada aqui é GLC versus Macan. Então vamos começar com Macan versus Range Rover Sport.
É, senhores, eu já falei isso outras vezes, mas se por acaso se descobrir aí que o Carlos Slim teve alguma aventura no Brasil no início dos anos 80 e, na verdade, eu sou um filho ilegítimo dele, o Macan GTS seria o meu carrinho de... Teria uma McLaren MP44 para track day, final de semana, mas o meu carro de dia a dia seria a Macan GTS. Não precisa nem ser um turbo, GTS, porque você é humildão. Ah, o turbo chama um pouco a atenção em São Paulo, problema aí de violência. Prefiro um GTS que é mais discreto. Um Porsche branco discretinho como esse aqui, né? Olha, na verdade, andando na pista é muito difícil competir com um Porsche sendo um carro da outra marca, porque, bom, você que é um músico, acompanha o meu raciocínio. Gostei do elogio, obrigado. Você precisa comprar um músico. Você precisa comprar uma guitarra, certo? Aí você vai numa loja de instrumentos musicais que vendem guitarras e baterias, etc. Essa é a Mercedes. E você precisa comprar uma guitarra e você vai numa loja que só faz guitarra da vida, essa é a Porsche. A Porsche só faz carro que anda rápido. Não precisa se preocupar com muitas outras coisas. Então a expertise que eles têm em acerto de suspensão e direção e tudo mais é muito difícil outra marca chegar perto. Mantendo a sua analogia, no caso a Range Rover então é uma fabricante de saxofones. Porque ela, apesar de criar música, como é SUVs, no caso aqui na nossa metáfora, ela faz uma coisa completamente diferente que esses dois fazem. É a engenharia a favor do luxo e do conforto, enquanto aqui está em favor da esportividade. E isso me conquista. Deixa eu entender. Isso aqui, então, é um saxofone, uma guitarra e um xilofone? Fiquei confuso. Não, ali é um saxofone, essa é uma guitarra e esse aqui é uma mistura. É um one-man band. Exatamente. Aliás, já que é para criticar os carros dos outros enquanto se elogia os próprios aqui, eu achei muito estranha a combinação de couro caramelo de um Jetta TSI com cintos vermelhos de um Uno 1.6R da sua Mercedes. Achei um pouco estrambólico. Também tem uns trechinhos ali de cor amarrom, como dizia um amigo meu no prézinho lá em Guarulhos, que também meio estranho. O mesmo amigo que dizia que você estacionou na Diagonal aí? Na Diagonal também, esse aí. Um abraço aí pro meu amigo Aloysio. Deixe o seu like neste vídeo, se você antes de deixar o like, vamos dizer o que vem depois, né? E o que vem depois, então? Drag Races é o próximo vídeo. Eu acho que você tá prejudicado aí, Bolinha. Eu acho que vou precisar de um handicapzinho para ter alguma chance. Então, deixe seu like, deixe seu comentário e volte em breve que teremos Drag Races aqui. Uma coisa importante aí, você que está assistindo. Por que a gente divide esse vídeo? Imagine que a gente gastou 10 dinheiros para fazer esse vídeo, alugar a pista. Mostra aí, tem uma câmera que mostra todas essas pessoas que estão aqui trabalhando. Agora, se todo esse trabalho gerar um vídeo, o vídeo custou 10. Se ele gerar 2, o vídeo custou 5. E o nosso departamento financeiro fica, felizão. Na verdade, eu vejo poucas pessoas trabalhando. Elas estão paradas. Eu vejo muita gente sentada. Eu vejo 20% das pessoas trabalhando aqui. Mas claramente não está trabalhando.